Você já parou pra pensar por que as roupas barra uniforme dos heróis de Miraculous nunca rasgaram na série? Existe uma explicação rápida e muito óbvia pra essa pergunta e eu vou te responder no vídeo de hoje. E aí, ficou curioso? Então continue assistindo a esse vídeo para descobrir. Se vocês gostarem, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Eu sou o Flávio, sejam bem-vindos ao canal Desenhos Star. Os Miraculous são joias mágicas que permitem que pessoas se transformem em super-heróis. Essas pessoas se tornam portadores de um Miraculous, também possuem um Guame, uma pequena criatura mágica que concede aos portadores os seus poderes. E graças a ele, sua joia, seus portadores conseguem se transformar magicamente em super-heróis. Quando eles falam sua frase de transformação, seu traje é criado como magia. Diferente de outros heróis, como os heróis da Marvel, como por exemplo, o Homem de Ferro, que precisa vestir a sua armadura, ou o Homem-Aranha, que precisa vestir o seu traje, os heróis de Miraculous só precisam estar usando o seu Miraculous e falar a sua frase de transformação, que o seu Kwame fará todo o resto e o seu traje aparecerá em seu corpo. Já estamos na quinta temporada e nunca vimos o traje dos nossos heróis serem retirados à força e nem mesmo rasgados durante as batalhas, já que Ladybug e Cat Noir estão sempre lutando. Isso nunca aconteceu por causa de algo simples. Os uniformes de Ladybug e Cat Noir de todos os heróis e vilões são mágicos, ou seja, não é possível tirá-los à força e nem mesmo rasgá-los. Existe uma magia que impede que isso aconteça. Os trajes só podem ser removidos de seus portadores quando os seus Miraculous são removidos ou quando o portador se destransforma. Por isso nunca vimos os heróis e vilões de Miraculous com suas roupas rasgadas durante a batalha, já que eles lutam muitas vezes por conta dessa magia. Os trajes dos super-heróis de Miraculous são irretiráveis, ou seja, são mágicos, não rasgam e etc. É Miraculous, então é isso. Nunca veremos os heróis de Miraculous com as roupas todas rasgadas durante a batalha por conta dessa magia que impede que isso aconteça. E aí, o que acharam? Deixem aqui nos comentários. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui, mas não saiam ainda do vídeo. Assista esses vídeos que vão aparecer aqui para vocês no final, hein? Um beijo e até o próximo vídeo.